Certo, agora a gente vai falar sobre um relacionamento bicultural. No, let's try even sometimes when this type of people talking, they are so feliz and so energetic, even just going in this desk or sitting. Não acredito, quer fazer o vídeo? Não. Vai fazer agora. Ele quer fazer a introdução feliz que a pessoa entra em quadro. Oi, gente, Vem cá no tudo palco. bom? Hoje tem esse. Fica aí, vai fazer agora o vídeo então. Boa sorte. Boa sorte. Tem muita luz aqui. Hoje tem um novo assunto no nosso experiência sobre o bicultural. Vai, continua. Não. But it was good. Não. E assim a gente começa o nosso vídeo com a sugestão do Henrique, que quer que eu entre toda animada para fazer o vídeo para vocês. Próximo. Inglês. Eu vou mostrar minhas anotações. Que caótico. Não, vai, continua. Agora, Lobos. vai, continua. Separou? Não. Vai continuar agora. Let's do no entry and that's it. Eu já fiz uma No. entrada. And then put on this what I need you on. Não. Cadê a minha bandeira da Alemanha? Tá. Vocês estão vendo aquele negócio ali? É o mapa mundi com fotinhas do nosso casamento e bilhetinhos dos nossos amigos e família. Então, com isso, a gente começa o nosso vídeo de relacionamento bicultural. Eine bikulturelle Beziehung. Aí vem a introdução. É, já fiz um vídeo sobre como a gente se conheceu e também já fiz um vídeo sobre como é um relacionamento à distância barra online, caso vocês queiram ver, eles vão estar aí. E esse é mais para falar dessa esfera de lidar com um relacionamento onde uma pessoa vem de um lugar, fala uma língua, e a outra vem de outro lugar, fala outra língua, tem outra cultura, outra religião, outras experiências, outra história, política, conhecimento de mundo e por aí vai. Então, bora lá. Primeira coisa, com certeza, é a língua, né? Weil ich kein Deutsch gesprochen hatte und jetzt schon und Henry auch kein Portugiesisch, aber Yes. jetzt auch kein Portugiesisch. Agora sim, né? Ai, imbecil. É, vou ter que legendar isso depois, que pena. A gente começou a falar inglês no começo, e o inglês ele vai ser a língua da maioria dos casais biculturais. Não interessa de onde eles venham, eles definitivamente falaram inglês entre eles em algum momento da relação e talvez para sempre. E aí tem até essa questão de quando você tem um filho, você talvez vai ter que falar três línguas. Porque acaba sendo uma mistura de português com inglês, com francês, com mandarim, com alemão. Eu, logo no começo, já quis pesquisar sobre a Alemanha. Os meus pais já tinham viajado para cá, já tinham passado, mas eu não. E aí eu já estudei, né, obviamente, na escola sobre a Alemanha. Então, você pega todo aquele conhecimento que você já tem ali, superficial, mas que você já tem, e vai pesquisar um pouco mais. Então, já comecei a baixar um Duolingo, comecei a aprender um pouquinho de alemão e depois o R também. O R também, ele já foi fazer um pouquinho de aula de português e correr atrás e aí a gente vai pesquisar, enfim, vídeos do país um do outro, perguntar muito um pro outro assim como que é, tipo, ah, o que você comeu hoje? Mas como é que é aí? Ah, como é a sua mãe? Qual que é a rotina? E o que que seu pai faz? Então a gente vai tomando, enfim, consciência um pouquinho da cultura um do outro a partir do próprio outro que a gente pergunta as coisas. Talvez tem pessoas que detestem isso, né? E que não vão querer aprender a língua do outro ou que vão aprender só o básico, assim. Mas pelo menos no nosso caso não foi assim. A gente ficou sempre muito aberto para a língua um do outro. O Henry no começo achou que a gente falava espanhol, mas isso é normal. E aí, a cara dele foi ótima agora. A gente sempre foi muito aberto. Tipo, não é um problema para mim aprender alemão, nunca foi, inclusive adoro. E o Henrique também gosta de aprender português e queria aprender português. Então, assim, talvez tenha outros casais por aí que detestem aprender línguas, mas a gente gosta e deu tudo bom. É, o que que a gente já sabia do país um do outro antes? Eu sabia que, enfim, teve o nazismo.
e guerras e nada bom. Era isso que eu sabia da Alemanha, gente. Era o básico que você aprende na escola, que é um país de primeiro mundo, chique, educado, que o povo era sério, frio e bem vestido. Cerveja, Muita carros. cerveja, mas também não, nem esse estereótipo da Baviera eu não tinha, eu só tinha a parte do Rio. E mesmo assim era interessante, tipo, ah, nossa, que interessante, tipo, muita cultura, muita história, um país que passou por isso e se reconstruiu e tenso. O que que você já sabia do Brasil? Eu lembrei muitas vezes a Copa do Mundo 2014? Sim, não? Também esse jogo, mas 7-1. não só isso, eu também lembrei as outras, estádios e as outras Cidade. cidades, também Rio de Janeiro, todos os alemães gostam muito do Rio de Janeiro com Copacabana. Eu fui lá e não gostei muito essa parte Praia. da praia, mas é um símbolo de sol, com Caipirinhas, caipirinhas, queijo. carnaval, essas coisas. E o Muito Neymar estéreo. também, né? Neymar, eu gosto muito do Neymar. É a seleção brasileira, sim, essas coisas. Então, mas em geral, é muito mais mídia que o Wayne sabia e, no meu caso, muito mais história. Eu não tinha muito contato de mídia, assim, da Alemanha, mas mesmo a parte histórica. E no caso dele, ele não estudou a história do Nada, Brasil, ele não nada. faz ideia. Então, não tem noção, assim, da nossa história, da colonização, de um monte de coisa. Até isso muda, porque aí eu tenho um completo outro entendimento do que é a Alemanha, da história da Alemanha, o que é esse país, esse povo. E ele também muda a forma de ver e pensar o Brasil hoje com tudo que ele já conhece e passa a conhecer. Você vai ter muitos estereótipos e preconcepções sobre a cultura e o país do outro, e isso vai mudar completamente depois de você se relacionar com essa pessoa, que é de um outro país, de um outro lugar. A relação que você tem com essa pessoa, ela vai ser uma, e a relação que você tem com os amigos e a família dessa pessoa vai ser a verdadeira cultura e daquele país, assim. Eu acho que, pelo menos na nossa experiência, tem sido assim. Eu conheço muito da cultura alemã pelo Wayne, mas é vindo aqui, visitando, passeando, conhecendo a família dele, os amigos, que eu tenho uma noção ainda mais aprofundada e verdadeira, assim, do que é a cultura dele. E eu acho a mesma coisa ele indo pro Brasil, porque é como se eu não fosse a representante do Brasil, assim. Então ele precisa conhecer o todo, para ele ter a impressão dele e a vivência dele e entender o que é Brasil. Eu acho que faz sentido, né? Sim, mas só a diferença é que eu moro em Berlim e tem muitas culturas e mistura mais, é mais normal uma pessoa, uma outra país na comparação no na Brasília e alguma coisa muito única, uma pessoa de Alemanha, mas uma brasileira em Berlim. Sai daqui! Como a gente trata os gringos no Brasil, que inclusive é com muito afeto, tem a palavra gringo e algo mais especial, e como aqui de fato tem gente do mundo inteiro, especialmente em Berlim, que é uma cidade multicultural. Alemão, por favor. Sempre tem muita pergunta, assim, brasileiro é muito curioso, assim. E aqui é tipo, tem muita gente do mundo inteiro aqui. E a gente pode fazer um vídeo depois sobre estereótipos e impressões culturais em geral, assim, que eu tenho da Alemanha e que ele tem do Brasil. Mas isso aí já é outros vídeos, porque dá pano pra manga. Agora, sobre o respeito, essa coisa assim, bem clichê de, ah, tem que respeitar a cultura do outro, né? Porque assim, a gente tem que respeitar a nossa própria cultura, e dentro da nossa própria cultura vai ter coisas que talvez a gente não consegue, não quer, não aprendeu a respeitar ainda. E aí vai vir a cultura do outro ainda, que você vai ter que conhecer, pesquisar, entender e aprender a respeitar ou não respeitar, porque pode ser que você não quer respeitar mesmo. Então é bem delicado, assim, respeitar duas culturas ao mesmo tempo. E aí o Henry trouxe até um ponto importante, que é
As duas culturas, Brasil e Alemanha, são muito parecidas. A gente está aí no mundo ocidental, usando um alfabeto que é ABCD. A gente, enfim, celebra os mesmos negócios do ano, Natal, Páscoa. Tem muita semelhança. Tem o mesmo sistema capitalista. Tem regimes de política parecidos. Então, assim, não tem umas diferenças tão gritantes como se fosse, sei lá, pegar uma aldeia da Amazônia e um cara lá da Tunísia, pegar essas pessoas que talvez tenham uma relação ainda mais forte com a religião delas, e isso envolve no que elas comem, no que elas celebram. Então, tem ainda no mundo aí outras culturas que podem ser muito mais difíceis de lidar. No nosso caso, é leve, assim, a gente consegue traçar paralelos muito fáceis. E tá muito acessível as duas culturas e mídias. E tem muito brasileiro aqui, meu Deus do céu. Do mesmo jeito, tem muito alemão. Tem uma colônia da Alemanha no Brasil. Então, assim, são culturas que já se mesclaram muito aí. Ah, tá. Ainda sobre o respeito. Como é uma descoberta do que você quer escolher respeitar e o que você quer escolher não respeitar. E aí a gente pega o melhor que tem nas duas culturas e junta e respeita isso. E tem coisas que talvez na cultura brasileira que eu não quero mais, ou que até o Henry me fez mudar minha perspectiva com relação a isso, e coisas que eu também fiz ele mudar em relação à cultura dele, que aí a gente olha com outros olhos e talvez a gente repensa de tipo, não, isso aqui não acho legal na minha cultura, ou isso aqui é isso, não condiz com o que eu acredito, penso e quero colaborar, então. A gente também tem essa liberdade de olhar para a própria cultura e para a cultura do outro com autoridade de falar assim, tá, respeito, porque é sempre importante respeitar, mas não quer dizer que eu sou obrigada a respeitar sempre a cultura do outro. Eu tenho a minha própria e nem a minha própria eu respeito inteiro, então, por favor, né? Eu não aceito outras pessoas que não sabem de nada assim da Alemanha, nem alemão, nem fazem nenhuma ideia, virem criticar a Alemanha. Eu acho que já vira uma coisa assim também em qualquer relacionamento bicultural, que você sabe daquela cultura, você aprendeu e o seu, né, parceiro é daquela cultura, então mais ninguém pode falar qualquer coisa que eles não sabem assim. Então se eu posso falar mal, eu posso criticar, eu posso pensar, refletir, mas se outra pessoa vier pensando, criticando, refletindo e sem noção, eu já vou ficar assim, baixa a bola, querida. Baixa a bola, Baixa a querida. bola, querido. Principalmente no caso de você estar se mudando para o país de um ou de outro. Porque pode ter casais que estão num terceiro país neutro, digamos assim, mas vai ser mais incomum. Eu diria que vai ser mais comum ficar no país de um ou de outro, ou então nos dois, assim. E aí existe essa questão de onde morar, né? Com quem ficar, perto de qual família. Porque os dois vão ter famílias. E aí você tem que escolher qual lado vai ceder, basicamente, e entender que se não tiver bom aqui, você vai para o outro, ou então você vai para um outro, terceiro, quarto, quinto, mas teve essa discussão desde do começo, de tipo assim, tem que estar claro pra gente. Da mesma forma que a gente tem que falar sobre várias outras coisas do relacionamento em si, isso também entra para uma discussão do relacionamento, que tipo, tá, e agora como vai ser a nossa vida juntos? Qual país, qual língua a gente vai falar, inclusive num planejamento familiar, quem quiser ter filhos aí, sendo um casal bicultural, tem que pensar nisso também, com qual língua a gente vai falar com os nossos filhos. Vamos falar assim, ou o Enzo só vai falar alemão e eu só vou falar português aqui dentro de casa para a criança entender. Ou então vamos só falar uma língua. Por exemplo, a gente não tem isso, mas se tivesse uma religião, então como que a gente vai educar essa criança? Se você não tem uma religião, mas eu tenho. Ou como que a gente vai celebrar esse feriado se para você ele é nada e para mim ele é importante? Mudando de país, você tem a questão da perda da independência da pessoa que não morava naquele país, por exemplo. Se essa pessoa passou por esse processo. E aí eu vou comentar aqui o nosso processo. Quando o Henry vai pro Brasil, ele fica lá mais trancado, assim, ele não vai sair de casa sozinho, É porque possível, né? É só é possível com esse. com o digital, por exemplo, lá tinha um cadastro digital e tudo mais. Então, assim, tem coisas que a gente nem pensa, mas na hora que a gente tá com um gringo, as coisas viram outra coisa, assim. Então,
documento, tem que sair com um passaporte sempre, e se acontecer qualquer coisa com ele, o que que a gente vai fazer? E aí ele vai sair sozinho, mas aí como que ele vai pagar, como que ele vai conversar com a moça do caixa? Então, assim, você perde um pouco da sua independência quando você tá no outro país. Da mesma forma, eu aqui em Berlim, eu conheço a língua, eu tenho minha chave, tenho minhas coisas, a gente já tá se adaptando, mas mesmo assim, eu preciso desse suporte, desse apoio que vem sempre do Henry, dele conseguir ir comigo nos lugares, dele fazer essas burocracias que eu não vou fazer ideia de como que é, e ele consegue mais pesquisar e me ajudar nesses lugares. Qualquer outro casal que não seja bicultural não vai pensar nessas coisas. A pessoa tá assim, ah, vai ali, vai lá, faz isso, faz aquilo. Mas pro um lugar assim de pessoas que inclusive estão mudando de país e que são de outra cultura, que falam outra língua e tudo mais, você tem que passar a proteger, cuidar e integrar sempre o seu parceiro. E aí essas coisas mais burocráticas assim, mas às vezes é só, enfim, trocar a língua na conversa entre você e a sua família e os seus amigos, envolver essa pessoa na conversa e, né, é coisa idiota assim mesmo, mas tem muitas, enfim, relações que não fazem isso, mesmo não sendo nem biculturais, e devem fazer, mas no bicultural isso é ainda mais extremo. Você tem que integrar sempre o seu parceiro, se preocupar com ele, cuidar, proteger, apoiar, fazer as coisas juntos, assim, porque principalmente se ele não tiver no país de origem dele, principalmente em algumas fases e processos, ele não vai conseguir fazer aquilo sozinho. E ele só vai estar nessa situação por sua causa. Tem várias outras coisas que a gente pode falar ainda sobre relacionamento bicultural, e caso vocês tenham outras experiências e perguntas e desabafos, podem sempre deixar aí. Se esse vídeo precisar ser atualizado com outras novidades e desabafos e dicas, a gente vai fazer. Mas por enquanto seria mais ou menos isso que a gente queria falar sobre um relacionamento bicultural, né? Parabéns para essas reflexões. É. Então, beijos. Tchau, tchau. Tchau.